Quais são as principais diferenças entre os oceanos Atlântico, Oceano Pacífico, Oceano Antártico, Oceano Ártico e o Oceano Índico? Tem ideia? Sabe diferenciar cada um deles? O que, que um tem o que o outro não tem? Essa foi a pergunta enviada pelo Vitor Alcântara. Fala, Adriano. Boa tarde. Gosto muito do seu conteúdo. Obrigado. É muito educativo e interessante, além de te achar engraçado. É, obrigado também. Explica aí sobre as diferenças dos oceanos, coloração de águas, enfim. Bom, vamos começar falando então do oceano que banha as nossas praias, o Oceano Atlântico, o segundo maior oceano do mundo, principalmente na questão de área. É bem grande. Nosso Oceano Atlântico é conhecido por conta das suas fortíssimas correntes de água, as famosas correntes oceânicas. Por exemplo, a corrente do Golfo ela transporta a água quente do Golfo do México até a costa ocidental da Europa e essa corrente desempenha um papel significativo no clima da Europa ocidental. Inclusive, a salinidade, o teor de sal da parte do norte do, do Oceano Atlântico é muito mais concentrada. Isso por conta que a água na região norte do Oceano Atlântico é mais quente, o que faz com que ela evapore mais fácil e isso acaba deixando mais sal. Na água que não evaporou. Agora vamos falar do terceiro maior oceano do mundo, o Oceano Índico. Bom, uma coisa que muita gente não sabe é que o Oceano Índico, ele é mais quente no caso a água, mais quente do que os oceanos Atlântico e o Oceano Pacífico. Ele é mais quente que os dois. E também ele possui uma alta concentração de sal, justamente por conta dessa temperatura. Quanto mais quente a água, mais a água evapora, deixando assim a água que fica muito mais salgada. Mas mesmo ela sendo um alto teor de sal, ela ainda tem uma alta quantidade de biodiversidade, de animais, de vidas. Agora nós vamos falar do oceano mais profundo que existe no mundo, que é o Oceano Pacífico. Ele é o maior do mundo e o mais profundo. Tanto que é nele, no Oceano Pacífico, que abriga, digamos assim, as várias fossas marinhas que existem no mundo. O que inclui a Fossa das Marianas, que é a parte mais profunda do mundo. O é interessante é que a temperatura de água no Oceano Pacífico varia muito da parte entre o Equador, onde as águas são mais quentes, e a dos polos, onde as águas são bem mais frias. Outra coisa do Oceano Pacífico, que também é sua vasta quantidade de vida marinha. A sua biodiversidade é gigantesca. A maior quantidade de vidas marinhas se concentra no Oceano Pacífico. Próximo da lista é o Oceano Ártico. Ele é o menor oceano que existe de todos, e também o mais raso. Ele tem uma camada de gelo do mar que cobre durante a maior parte do ano. E é um oceano relativamente frio, com temperaturas que frequentemente são abaixo de zero. Porém por conta da temperatura, ela tem pouca biodiversidade comparada com os outros oceanos. E por último, o Oceano Antártico, o oceano mais frio de todos. Ele é coberto por pacotes de gelo durante a maior parte do ano. Sua corrente circumpolar ajuda também a regular o clima global e concentra vários tipos de vidas, como pinguins, focas e diversas espécies de baleias. Daí a explicação dos as diferenças dos principais oceanos do mundo. Sabia de tudo isso aí? Interessante, hein?